Estamos saindo agora de uma reunião com o presidente Lula, aqui no Palácio da Alvorada, onde o presidente formalizou um convite ao Silvio Costa Filho, deputado federal de Pernambuco, e ao André Fufuca para compor o time do governo do presidente Lula assumindo os ministérios. O Silvio Costa Filho aceitou o convite do presidente Lula para assumir o Ministério de Portos e Aeroportos, e o André Fufuca aceitou o convite do presidente Lula para assumir o Ministério dos Esportes, com forte ação no empreendedorismo, para a juventude e para o lazer. Esses são dois colegas deputados que já jogaram junto do time do presidente Lula do Brasil no primeiro semestre, nosso primeiro turno aí do campeonato, votando a reforma tributária, marco fiscal, a recriação dos programas sociais, o conjunto de investimentos que recupera as ações para a saúde, para a habitação, para a educação. E agora o time sai mais reforçado ainda para esse segundo semestre, para a gente fazer com que o Brasil continue crescendo com inclusão social e respeito no mundo, né, Silvio? Exatamente. Quero agradecer ao presidente Lula, em seu nome, ministro Padilha, a confiança de todos que fazem o nosso governo, e vamos trabalhar muito de maneira coletiva com os trabalhadores, trabalhadoras, com o setor produtivo nacional, com todos os canais institucionais de participação popular, trabalhar ao lado do presidente Lula para ajudar o setor de portos e aeroportos, que também ajudam no desenvolvimento econômico e social do Brasil. Vamos trabalhar unidos pela geração de emprego e geração de oportunidades para o povo brasileiro. É isso aí, André Fufuca. Da mesma forma, a gente agradece ao convite do presidente Lula, agradecemos ao apoio da bancada progressista e temos a certeza que, com muito equilíbrio, diálogo e parcimônia, iremos escutar todos os atores que fazem parte dessa importante cadeia, que é a cadeia do esporte, do empreendimento e do lazer no nosso país. Tenho a certeza que essa corrente de forças que aqui se faz hoje presentes é uma corrente de união, de trabalho e, acima de tudo, de muito progresso a todo o nosso país. Olha aí, Brasil, o presidente Lula cada vez mais unindo e reconstruindo o nosso país.